Último episódio da terceira e última temporada de Dark, cá estamos nós. Ó, alguns recados importantes sobre a Maratoxinha para quem tá participando dela pela primeira vez. Sim. É bem comum que quando vai chegando no final da temporada a gente esteja acabado. É. Como estamos nesse momento? Nossa cara revela isso. É uma maratona. É, e assim... Todas as maratoxinhas que a gente faz, geralmente, são extensas, realmente. A gente fala tudo que a gente quer falar antes de ir pro próximo episódio, porque é como se a gente estivesse batendo papo. Exato. Como estamos falando de Dark, não tinha como ser diferente. A gente decidiu fazer toda a cronologia de todos os episódios direitinho, para que depois, reassistindo, se vocês quiserem reassistir, que seja um vídeo que esteja completo, que te dê todas as informações realmente daquele episódio da temporada. Essa foi uma decisão nossa. Maratoxinha é assim. Uhum. Então, se você chegou agora e falou, meu Deus, eles são loucos. Sim, somos. É o que eu falo sempre pro Panda. A caixinha do doido existe. A pessoa tem que ir lá e falar, essa caixinha é minha. A gente escolheu ela quando inventou a maratoxinha muito tempo atrás. É, e assim, a gente fez duas maratoxinhas das duas primeiras temporadas. Fizemos 9 lives. Sim. E as 9 lives, cada uma tem 3 horas. Exato. Então assim, a gente fala muito mesmo. É isso, sabe? É isso, é diferente. É bater papo, vai lavar louça, vai tomar um banho, vai limpar a casa, não sei. Mas os vídeos são assim. É. E se por acaso você não tá conseguindo intercalar de assistir um episódio e assistir um vídeo, também não tem problema. Nenhum. Não existe nenhuma requisição, nenhum, ai meu Deus, eu furei com a maratoxinha. Não. Não. É pra vocês assistirem e reassistirem quantas vezes vocês quiserem. Inclusive nós fazemos isso, então fiquem à vontade. Exatamente. Agora a gente vai falar desse 7º e penúltimo episódio da terceira temporada de Dark. E como eu falei, o nosso cérebro tá derretendo já, então eu já vou avisar vocês aqui que entre esse episódio e o episódio 8, a gente vai dar uma pausa. Porque a gente quer fazer o episódio 8 bem, sabe? Tipo, animados e despertos, e quer prestar atenção no último episódio também bem. Então a gente vai fazer esse esforço próprio, uhum. A gente vai descansar um pouquinho entre o episódio 7 e 8, pra depois voltar assistir com chave com de calma. Ouro no final. Não, é assim, se contabilizando os horários de episódios e horários de vídeo, cara, a gente tem bastante tempo aí. É. Agora, o uma em uma hora que a gente tava falando que vai sair... Vai furar esse último. Esse negócio aí, só no último que vai furar. Geralmente isso acontece em maratoxinha também, tá? É. Chega um momento que a gente precisa dar uma descansada. Como vocês sabem, a gente decidiu não assistir com antecedência Dark. Então a gente realmente deixou tudo pra esses dois últimos dias. Exatamente. Agora, né? E ficou assim, atropelou. Nesse momento, pra vocês terem noção, são 8 horas da manhã do dia 27. E a gente acabou de virar a noite, porque cada vídeo da maratoxinha demora em média 2 horas e meia, por aí, pra ele ser produzido por nós. Exato. Tanto do conteúdo que a gente passa pra vocês, quanto das imagens, quanto do vídeo sendo gravado em si. Mas qualquer dúvida que você tenha, deixa aqui nos comentários que a gente vai ter o maior prazer de responder. Sim, sim. Vamos lá. Bora lá. No episódio 7, então, que se chama Entretempo. Mas deveria se chamar... Muitos Entendeu tempos. Ou quer que eu desenhe? Exato. A gente tem uma introdução e depois a gente tem pequenos acontecimentos que preenchem muitas das dúvidas que a gente tem da primeira e da segunda temporada. Exato. E eu achei isso sensacional, porque eu tava, gente, não vai dar tempo, não vai dar tempo, e deu. Fiquei muito feliz, obrigada, Barão. Vamos lá. Na introdução, a gente vê o programa do Tom House. Isso. E ele tá explicando sobre o gato de Schrödinger, né? Isso. E sobre esse experimento. E ele fala o seguinte, o que é a realidade?
só existe mesmo uma? Ou várias realidades paralelas coexistem? Para entender melhor, Schrödinger construiu um experimento teórico, o gato de Schrödinger. Não sabemos se o gato está vivo ou morto, os casos são sobrepostos. As propriedades morto e vivo existem no microcosmo ao mesmo tempo. Mas e se a existência simultânea da vida e da morte também se aplicasse ao mundo do macrocosmo, ou seja, o nosso mundo? Exato. Seria possível duas realidades coexistirem? Seria possível dividir o tempo e levá-lo a duas situações opostas? E quantas realidades poderiam existir lado a lado? Exato. E aí ele vai explicar, então, eu acho, para quem não captura muito essa parada de multiversos e linhas paralelas e tudo mais, como que acontece, né? Como que esse experimento aconteceu na vida real, aí Exato. Na vida de Marta. E aí a gente tá vendo que não é só a linha do Jonas que é bipartida. A dela também ele é. Ele insere essa ideia de que a dela também é. Mas só no final do episódio que a gente tem a explicação exata do que aconteceu. Que eles amarram, né? Aí, cara, vem um festival de anos que a gente nunca sonhou em ver em Dark. Sim. Mas assim, curioso, achei o Bartosz ser a pessoa que vai até a Marta aí, servindo a Eva pra poder ajudar. E aí corta pro Tim Eva sendo espalhado pelo tabuleiro e tinha o Bartosz mais velho. Então ele tá trabalhando com a Eva desde novo. Provavelmente ali, né, quando ele é levado pelo Bartosz mais velho no dia do apocalipse, ele já é levado pra Eva e começa a trabalhar com ela dali. Eu achei isso muito legal, porque pra mim tava sendo uma pontinha solta. E eu não sei se você reparou, o cabelo dele cresceu pra caramba. Cresceu, é. Ele então tá ele já tá treinando com a Eva, ó. Já tem um tempo, é. Bom, vamos para 1890. Eita! Nesse ano acontecem algumas coisas bem legais que vão levar a gente de 1888 para 1921. Exato. É uma sequência de acontecimentos para a gente chegar no ano que a gente conheceu na segunda temporada. Em 1890, o Jonas Stranger continua mexendo na máquina do tempo, tentando estabilizar a partícula, e ele vai testando os raios e a estabilidade da matéria, e ele toma choque. É. E esse choque dá uma lascada no braço dele que ele arranca a roupa e aí vem pele. Vem tudo. Derrete, né? Nossa, que... Então, nossa. Mas isso aí é efeito dele trabalhar sozinho. Nervoso. Você percebeu? Mesmo. É, ele tá sozinho no ele rolê. Ele tá sozinhaço, assim. É. Por mais que a Francisca, o Magnus e o Bartosz estejam lá, eles não estão participando. Aí eu acho que começa aquela parada dele... se fechar, se retrair e começar a derreter sozinho. Mas assim, a Francisca e o Magnus não aparecem, né? É. Eles nem estão aí. Tipo, eles foram, sei lá, viver a vida deles. Exato. Um pouco, eu acho. É. Transar, né? Francisca e Magnus. É, com certeza. Enfim. Bartosz cobra do Stranger a fuga desse tempo, né? Ele vai até o quarto e fala que ele não quer mais evitar o apocalipse. Ele fala, cara, tá muito óbvio que você não quer mais fazer isso. Exato. Sabe? Aí ele diz que ele não quer o paraíso que ele tá prometendo, porque ele já virou o Adam doido do paraíso. Ele fala, não quero o seu paraíso, eu quero ir embora. E aí ele vai andar, tá chovendo, ele vai andar pela floresta. Ah, que... E aí ele conhece a Cília. Finalmente, Cília chega, ela tá com a roupinha amarela, inclusive a de viagem no tempo. Ela tira essa roupinha amarela e ela está com o vestido da Marta. Lembra que ela pediu pra Marta tirar o vestido? Que não eu falei era assim, nossa. Esquisitice. É? Eu falei, nossa, o Adam vai abusar da Marta. Não! Exato. Ela pegou a roupa pra ela usar na missão dela. E ela foi conhecer o Bartosz. Ela foi pra isso. Ela foi conhecer o Bartosz pra calar a boca dele. É isso, basicamente. E não atrapalhar o Adam. Pra ele parar de encher o saco mesmo. E funcionou, e né, funcionou, gente? Pra caramba. Muito bonitinho o casal, porque ele calou, inclusive. Calou a boca imediatamente. É, mas vou te dizer, a gente não viu quase nada desse casal, mas eu shippo muito. Eles são muito fofinhos juntos. São. A Silja, em 1904, dá a luz para o Noah, né? Dá a luz ao Noah. Como é que é o nome dele? Hanno Tauber. Em homenagem à mãe dela, Hanna. É. Agora sim, o Panda na hora falou assim, eles colocam o nome... Ela coloca o nome Hanno pro Bartosz não associar, já que o Bartosz conhece o Noah. Isso. Só que na hora que ela fala Hanno, ele faz uma cara estranha. É. Então eu não sei se ele associou. Tem algum momento que o Bartosz descobre o nome do Noah? Até agora? Eu acho que não. Eu não lembro dele saber o nome Hanno do Noah. Não, acho que não. Enfim, ele faz uma cara estranha, achei bizarro isso aí. Então, eu acho que ele associa a Hanna.
A Hannah, será? Eu acho que sim. Pode ser. Porque mais pra frente eu vou falar. Mas... Em 1910, a Sil já morre. Ah. Ela já é outra atriz, né? Tá mais velha aí. E ela morre dando à luz a Agnes. E o Bartosz é o mesmo apego do Alexander, gente, com a Regina. Chato. Não, não é chato. Nem é chato, é fofo. Ele foi marido legal. O Bartosz, ele é chato nesse começo de episódio, só que a Silja realmente muda a vida dele. É. Ele se apaixona por ela. É. E aí ele fica legal, apaixonado, mas aí depois ele volta a ser chato. Em 1911, o Bartosz está arrumando o carrinho dele. Ah, tem o Noah. O Noah psicopata. O Noah já é psicopata aí, ó. É. Não é? A cara dele, ele olhando pro pai falando assim, é... eu vou te matar um dia. Eu tô sabendo que eu vou te matar. Eu estou sabendo do futuro já que eu vou te matar. É. Ele psicopateia o Bartosz aí. Em 1911, o Bartosz tá consertando o carro do lado de fora e do nada chega a Hannah com a Cília. O Bartosz, sabe quem ele se tornou? O Buffy. Ah, sim. O Biffy. O Biffy de Volta pro De Volta Futuro. Pro Futuro. Ele fica consertando o carro do Adam. Do Adam. Aí a Hannah chega com a Cília, né? E aí ele fala assim, ó, vou te dizer que o Jonas deu uma mudada aí, porque as viagens mudaram ele, enfim, mudou. Ela fala, ah, não, tudo bem, eu quero ver mesmo assim. Aí ela entra e fica bolada com a cara de Jonas. É, mas ela é carinhosa, ela tá carinhosa. O cabelo dela tá diferente. É, ela fala uma coisa que eu acho legal. Ela diz que alguns dias atrás, uma mulher mais velha, a Eva, apareceu na porta da casa delas e disse que sabia onde o Jonas estava. E que ela deveria ir até ele, porque ele tava procurando por ela. Ah. E a Eva mentiu de novo, porque o Jonas tá cagando pra Hannah mesmo. É. E aí ela fala que ele tem razão, que é tudo culpa dela, que ela estragou tudo, mas agora ela tá com ele. É. Aí ele fala assim, Bartosz, leva essas meninas aí pro quarto. Nossa, não. Ela bota a mão no rosto dele, com carinho. Aí ele tira. Aí ele faz assim, ó. Dá licença. Tire as patas de mim. É, achei um pouco bizarro. Mas depois ele vai no quarto, mata a Hannah. Já. Tarde de verão, na vida de Adam, não é mesmo? Ah, a Silja é tão bonitinha, né? Mata a Hannah, pega a Silja... A Silja não, a Cília. É. Pega a Cília e leva ela. Aí ele fala assim, ah, vem aqui que eu vou te mostrar um negócio. Mas a gente não vê, né? Eu acho que ele joga ela... Pra alguma data, tipo 1930, 1940... Alguma data sim. Pra quê? Porque aí ela fica lá com a galera dos Sic Mundus da Elizabeth. A galera dos Sic Mundus da Elizabeth. Ah, é 2000. 2000, eu falei 1900? É. 2040. 2040, por aí. Aí ela cresce no futuro. Aí ela já cresce lá. Ah, pode ser. Verdade. Verdade, verdade, verdade. Mas isso não apareceu, né? É. Eu fico preocupada com essas coisas que não aparecem. Eu compreendo, ela não entendeu o que é a matéria escura, porque ela era muito criança. Ah, sim, ela não conhece. É. Verdade. 1920, Panda Mendes. Boa! Em 1920, a gente vê o Noah mais velho chegando na estalagem. Uhum. Ele diz que veio de longe, que precisa de um lugar pra dormir. O Hanno faz os preparativos do aposento pra ele, inclusive. E ele chega na casa do Adam. Esse daí, só... A gente tá seguindo a cronologia dos anos. De anos. Do início pro futuro. Do passado pro futuro. Mas isso daí já é o Noah que vem do futuro depois da Charlotte ser sequestrada. Exato. Então ele já tá nessa missão aí, tentando encontrar o Adam e tudo mais. Então, mas como ele foi pela caverna? Isso ficou em aberto, Eu né? não faço ideia, é. Ele pegou o caderninho e, tipo, foi. E só foi. É, não sei. Menor ideia também. Menor ideia, cara. Não... Mas ele... Isso não é explicado, de fato, como ele viajou no tempo. Mas ele chega aí, ele tá com o livro, tá faltando páginas. É... Ele conversa com o Adam sobre isso, né? Agora, uma coisa que me chama a atenção é que o Adam fala o seguinte pra ele. Tá faltando as últimas páginas do caderninho? Aí ele fala sim. Aí ele fala, ah, então que bom. Essas páginas vão te guiar até a Charlotte e o destino final. Ou seja, ele sabia que as últimas páginas do caderninho iam contar sobre a Charlotte. Aí depois que ele pega as páginas lá na segunda temporada com a Cláudia e descobre sobre a Charlotte, ele volta aí pro passado pra matar o Adam. Sim. Mas tipo, ele fala, ah, você me traiu, você mentiu pra mim. Não, não mentiu. Ele falou, o negócio da Charlotte então, tá no caderninho. Então, quando o Mando Noah criança
pro futuro, pra 2020, sim. e ele fica apocalipse todo lá e tal. Sim, sim, sim. Ele fala que o Jonas, ele ia ser amigo dele até o momento que ele fosse trair. O que o Noah não contou é que ele tava falando dele mesmo. Ele traiu aí. Entendi. Entendeu? Não, quer dizer, ele traiu enviando ele. Tá. A traição é fazer a linha do tempo dele sair completamente. E aí ele acredita que era o Jonas adolescente, Stranger. Depois o Jonas Mas Stranger. Mas é ele que faz isso. Olha, eu vou te ser bem sincera, tá? É. Eu não vejo que o Stranger traiu o Noah. E também não consigo enxergar que o Adam traiu o Noah. Não consigo enxergar a traição. Então. Ele foi honesto. Então, não foi. Ele foi honesto só falando que as páginas estavam iam levar até o Shabbat. Tá tudo bem. Mas você concorda que ele só tá fazendo parte disso tudo para chegar ao paraíso? Sim. E esse paraíso não existe? Ah, sim, isso sim. É traição. Aí ele traiu aí? É. Ah, entendi. É porque eu não consegui. Ele iludiu ele a tempo todo, falando que ele era importante, falando que ele... Ai, não é. Várias é. Coisas. Não, só ele é só morrer. Uma pecinha que fica pra lá e pra cá. Tadinho. Entendeu? Enfim, o Adam fala pra ele que tudo na vida acontece em ciclos. O pôr do sol precede o nascer do sol de novo, mas dessa vez será o último ciclo. Eita. E eu fico impressionada como esse menino Adam continua acreditando na mesma trelelê. Ô, Jesus. Mas a boa mentira é só quando você conta ela diversas e vezes você acredita, até você acreditar. Né? Jesus amado, ele não... Nossa... 1974. E aqui eu quero abrir uma indagação. Porque, assim, uma das teorias que a gente fez durante todas as lives foi a de que existiria o mundo da Eva, uhum. o mundo do Adam uhum. e um terceiro mundo. Sim. Isso muita gente, inclusive, teorizou junto por conta daquela pintura que fica aparecendo 500 vezes. Isso. Uma questão que eu trago aqui agora. 1974. Essa realidade aí que a gente tá vendo, desse momento do Tannhaus que a gente nunca viu, isso. porque é um ano que fura o ciclo de 33 anos, pode ser uma pegadinha. Uhum. Porque tem a família dele na foto, mas não tem Charlotte, adolescente. Mas é 74. Então, a Charlotte em 86 é adolescente. E ela chega pra ele bebezinha, que ele falou. Ela já deveria estar aí. A Charlotte de 86 tem 12 anos? Ela tem 12 anos? Não. Ela é mais velha que isso? É. Ela deveria estar aí já, não deveria? Deveria. A Charlotte do mundo 1, quer dizer, a floresta do mundo 1, tem cabana do Helg. Do lado do bunker. Tem. Esse lugar aí que ele tá, que ele vai pro bunker depois que vai no cemitério... Não tem cabana do lado do bunker. E não tem cabana, se eu não me engano, no mundo 2. Quando aí, aparece ó. O bunker. É, não tem cabana. Não tem cabana. E a porta é diferente. A ela abre é diferente. Pra cima. Ela abre pra cima. Ela não abre assim. Exato. E outra parada também. Se por acaso esse bunker aí, que é da família do Helg, né? Teoricamente, pelo que a gente sabe. É. Se esse bunker aí tivesse sendo usado pelo Tannhaus dia após dia após dia pra fazer as coisas dele, ninguém saberia, ninguém iria aí nem nada. Entendeu? E ele tá construindo uma máquina do tempo ali dentro? É. Porque ele tá construindo uma parada bizarra. Não, então, ele tá construindo uma máquina do tempo que é tipo a Pokébola, só que grande. Só que grande. Porque a energia que sai dela é aquela energia dourada. Exato. E o objetivo dele é trazer de volta o filho dele com a esposa e a bebezinha, né? É. Trazer de volta no sentido de voltar... Criar uma linha paralela é. Onde eles estão voltar vivos. Voltar no tempo antes deles morrerem para impedir que eles morram e aí eles voltam. Sim. É isso que a Charlotte fala, inclusive. Agora, eu tô muito assim... Porque isso daí já pode ser o que a gente desconfia desde a segunda temporada, o terceiro mundo. Isso daí pode ser já o terceiro mundo que a gente tá vendo. E aí ele pode estar construindo uma máquina do tempo de terceiro mundo. Caraca! Ou é mundo 2, e esse é o Tannhaus do mundo 2 fazendo tudo, mas aí também falta Charlotte. Porque no mundo 2 tem Charlotte. Uhum. Ou é mundo 3. Não é? É... Porque eu fiquei com essa dúvida de que mundo 1 não é. Porque não tem cabana. Uhum. E aí eu fico pensando, porque a cabana já existia na década de 50, não sim, existia? Sim.
E aí não tem cabana. Gente! Eu fiquei bolada com esse negócio Mas aí. quem cria a cabana? São os Doppler. É a família do Helge, né? É tudo dele aí, nesse lugar. Fico com essa indagação. Ou é mundo 2 ou é mundo 3. E aí, se for mundo 3, provavelmente aquela teoria que a gente fez com a galera nas lives está certa. De que Gente! existe realmente um furo e esse furo é o mundo 3. É um mundo que não é erro, sabe? Porque a Eva fica repetindo: ah, nós somos um erro, meu mundo e o seu mundo. Nós somos um erro no meu mundo e no seu Caraca, eles mundo. já estão apresentando o final da história e a gente só. Caraca, cara. É. Tá, vamos lá. Vamos lá. É, fiquei nessa dúvida. Comentem aí já se vocês acham isso também ou não, porque eu achei isso bem bonito da história, porque eles incluíram isso do nada. É, tipo, passou muito E despercebido. teoricamente, esse Tannhaus aí, ele é mais velho do que o Tannhaus da década de 50, que encontrou o Urich na primeira temporada. Sim, então é o mesmo ator, só que com outra É, peruca. ele tá 20 anos mais velho, né? Então Ah. ele é um intermediário entre o Tannhaus da década de 50 e o Tannhaus da década de 80. Sim. Ele já sabia do rolê da viagem no tempo, porque ele já estava vendo isso. Cláudia leva para ele a planta na década de 50. Sim. Por isso que eu acho que não é ele, entendeu? Não é o mesmo Tannhaus. É, Ou é porque ele tá mundo 2 construindo ou é outra mundo 3. máquina. É outro O Tannhaus. Tannhaus que recebeu a planta da Cláudia, ele trabalha naquela máquina. É. Esses Ele gasta o de tempo dele nisso. 54 a 86, ele construiu aquela máquina. É. Enfim, fiquei com essa interrogação aqui na minha cabeça. Vamos lá. Ele fala o seguinte: o destino faz um jogo perverso conosco, e ainda assim, sempre acreditamos que existe uma maneira de influenciá-lo a nosso favor se desejarmos o E suficiente. essa cena dele construindo é muito maneira. O homem é capaz de correr atrás de um objetivo, por mais que pareça inalcançável, ao longo de toda a sua vida. Nenhuma resistência, nenhum obstáculo é grande o bastante para impedir o seu desejo. Não é essa persistência e as aspirações que nos diferencia do animal que só conhece o desejo de curto prazo? Ou seja, ele precisa da cenoura na frente dele para poder continuar motivado. E a cenoura é a morte da família dele. Exato. Aí ele fala: e todo o progresso em todas as épocas não se deve a esse insaciável ato de desejo? Ou seja, ele está fazendo um progresso A aí dor através baseado do desejo. na dor dele. Não importa o que move o nosso desejo, pois é ele que vai nos guiar em nosso caminho. Nossa, é muita frase do Adam, É. cara. Só vamos conseguir esquecer de fato quando finalmente alcançarmos o nosso objetivo. E aí aparece ele construindo aí essa super máquina do tempo com a fotinha da família dele presa na parede, porque ele quer trazer eles de volta. Caraca. É bizarro, cara. E ele fica velhinho, ó. Ele fica Ele velhinho passa década. 33 anos Sim. fazendo isso, cara. Construindo. Não, é, não, é Não, é mais menos. 10, né? Na verdade. Porque esse daí é o Tannhaus, 70 e década de 80. pouco, é. É. Não, ele termina em 86. É. Porque logo depois disso muda o ano para 86. Pois é. Eu achei bem bizarro isso daí e eu estou ansiosa pelo último episódio. Bom, 1986. Ele fala: o homem é livre para fazer o que quer, mas não para querer o que quer. Todos os caminhos que seguimos em nossas vidas, toda decisão que tomamos, vai ser guiada pelo nosso desejo mais profundo. Ele continua testando, né, a máquina do tempo, e ele fala: não podemos enfrentar o nosso desejo. Ele determina todas as nossas ações, não importa o que elas pareçam difíceis ou inimagináveis. Ou seja, ele sabe que é praticamente impossível trazer alguém de volta à vida, e mesmo assim ele tá aí, É. Exato. perseguindo o desejo dele baseado na dor da Ele perda. não vai ser um não, não vai ser um É. impossível que vai bloquear ele. E aí, eu vou te falar o seguinte: nesse momento, eu paro para pensar assim que durante toda a temporada e durante as duas primeiras temporadas, os showrunners da série, eles decidiram mostrar pra gente 3 anos de um looping. Nesse episódio especificamente, eles precisaram ir além para poder mostrar as entrelinhas, Ah. né? O entretempo do que a gente vê no looping, para a gente entender como as coisas aconteceram, que eram dúvidas que todo mundo tinha. Como que o Jonas se transforma em Stranger? Como que o Stranger se transforma em Adam? O que que é esse tudo que o Noah diz que a Cláudia tirou dele? Qual é essa traição que o Jonas faria com ele? Ah, é mais uma Enfim, mentira do Adam. é. Ele São enganou nisso também. muitas perguntas que a gente tinha com as duas primeiras temporadas e que a gente queria respostas.
esse episódio botou pingos nos is. Eu acho que pro último episódio, agora da temporada, vem o desfecho do conceito. Porque respostas imediatistas a gente já teve todas. A gente achava que tinha tido no episódio anterior, mas agora a gente teve mais, que eu nem lembrava das perguntas que eu tinha feito. E aí chega no próximo episódio, tem um monte de respostas, eu fiquei... nem sabia que eu tava querendo saber disso, mas eu tava querendo. Mas enfim, eu tenho a sensação de que a gente meio que sabe de tudo já. E que no último episódio a gente vai ter um final conceitual. Vamos ver como é que vai ser, não sei, estou com medo. Próxima data. 2021. Eita, que pulou um tempão. Noah tá cavando o corredor dos Cinco Mundos, isso é logo após o apocalipse, né, no mundo 1. Tá cavando o corredor dos Cinco Mundos com Elizabeth, eles encontram a porta. A Elizabeth tá com o relógio da Charlotte e ela pede pro Noah contar sobre o paraíso. E depois a gente vê que isso se torna realmente um gatilho dela de sair da ansiedade, isso. Sabe? Ela tem as ansiedades dela e ele falar sobre o paraíso acalma ela. Então é até compreensível que ela seja... Siquimundeira lá em 2050 e tantos. Cara, e ele é muito fofo. Ele com é ela. Muito fofo, gente. Esse casal é muito legal. E eles são bonitinhos juntos. São. Bom, ele explica tudo. Pô, e pior que dá pra entender pra caramba o jeito dele depois dá, disso. Ah, e vou te dizer que eu sou muito Team Noah, cara. Eu concordo muito com tudo que ele faz, assim. Caraca, cara, que dó que eu tenho de ter ficado com o ranço dele na primeira temporada, porque ele. Ele é mais uma vítima, sabe? Ele foi extremamente manipulado e usado, que nem né? O Uri, que nem o Egon, que nem a Catarina, que nem, tipo... É, pessoas que perderam quem amava, né? É. Por conta dessa história. E que fariam qualquer coisa pra ter de volta. 2023. Eita. Cláudia e Jonas estão trabalhando na usina, tentando estabilizar a matéria escura. Ela diz que amanhã eles podem tentar de novo, que não pode perder a esperança, mas ele cansa, ele fala, não dá pra mim mais não. Aí ele vai pra casa dele e tenta se matar. E não consegue se matar. Surge o Noah jovem ali com ele e fala assim, filhinho, deixa eu te falar um negócio. Você não vai conseguir se matar porque o seu eu mais velho já existe. Uhum. Então para de tentar. Obrigada. E sabe o que é bizarro? O Noah morre exatamente assim. O Noah morre... Ele vai atirar no Adam, a arma falha e ele fala... Ah, não. É, não é o momento. Não era eu. É verdade. E aí já era. E aí, eu... Ah, falar nisso, eu tinha ficado com uma dúvida nesse dia que ele fez isso, na segunda temporada, que eu fiquei assim, cara, o Adam fala que ele não poderia morrer porque o ele do futuro já existia. Uhum. E aí eu fiquei, que futuro mais vai ter depois disso, né? Só que ele tá em 1921 ali. E depois do apocalipse, ele vive uma pá de tempo lá no futuro. É. Fazendo um monte de coisa. Aí agora eu sei qual é o Adam do futuro que existe. É um Adam não muito distante. É ele ainda, né? Ele não envelheceu tanto. Mas é, tipo, 10 anos pelo menos depois daquilo ali. Exatamente. Bom, o Noah diz que a Elizabeth e ele encontraram a passagem, que agora ele tem que cumprir a promessa dele. Ele diz que o Adam falou que eles seriam amigos antes do Jonas trair. Mas também o Noah fica repetindo a mesma coisa o tempo todo, né? Então, aí ele acabou de ensinar o Jonas, que vai se tornar o Adam, que em algum momento ele vai trair. Exato. Aí agora ele tem 66 anos, não 66. Pra trair. 50 anos pra bolar uma traição gigantesca, megalomaníaca. Ah, sabe, uma hora dessas. Enfim. 2040, Panda Mendes. Boa. Em 2040 é onde acontece mais coisa. É. O Noah mais velho tá trabalhando com a Cláudia e o Jonas Stranger pra estabilizar a matéria ainda. E eles conseguem. O Jonas Stranger conversa com o Noah sobre a matéria não funcionar e o Noah pergunta se o Jonas acredita na Cláudia. Uhum. Aí o Jonas pergunta se ele acredita no Adam. Aí fica aquele negócio, né? Tu tá servindo o Adam, tô servindo a Cláudia, tu não acredita na Cláudia, eu não acredito no Adam, tu mentiu pra mim, o Adam mentiu pra mim, Cláudia mentiu pra todo mundo, o que que tá acontecendo nessa história? Aí fica que nem o meme do Homem-Aranha, um apontando pro outro assim, ó, tá todo mundo errado no rolê. Bom. Então, o mais legal dessa cena é ver a Elizabeth grávida. Grávida, cara. Tão lindinha, né? E ela ainda não se feriu. O olho dela tá inteirinho ainda. Bom, ela chama ele pra entrar, porque ela é dessas. Ela fala, Noah, filhinho, vem pra casa. E aí ele entra e o Jonas chora, né? E o Jonas começa a lembrar, o Stranger, começa a lembrar das palavras do Adam. É, sobre eles, né? Sobre o Noah e tudo mais, porque ele é uma vítima nisso. Não. É do Adam ou é da Cláudia? Agora eu fiquei confusa. Acho que é da Cláudia.
confusa, gente. Eu também agora. Fiquei confusa. Mas ele começa a lembrar das frases sobre o Noah, sobre o que ele tem que passar. Acho que é do Adam. E aí é bem triste, assim, você pensar como que o Adam realmente, como que o Noah realmente foi manipulado e nessa, cara, história. O Strange, o Jonas Strange, nesse momento, ele é muito inocente ainda. É, ele não tem muito atitude, puro, né? Ainda, tipo, cara, nada de atitude. É, nada de ele atitude. Ele realmente só ganha malícia quando ele... Depois do Apocalipse. É, verdade. Que ele volta pra 1880. É. Bom... Cláudia Mundo 2 conversando com Cláudia Mundo 1. Eita, Brasil. Ela fala assim, olha só. Tem a Cláudia Mundo 1, que é a nossa Cláudia, princesa sabe tudo. Porque essa outra Cláudia, eu não sei se a princesa sabe tudo, não. Ela tem muita fé. Ela tem fé. Fé demais para ser princesa sabe tudo. Sim. Nossa princesa sabe tudo vira para Cláudia Mundo 2 e fala assim, deixa eu te perguntar um negocinho aqui rapidinho. Tu já encontrou com o meu eu mais velho? Aí ela fala, não. Não encontrei, não. Ela fala, engraçado, porque tem um dia que ela me encontrou... E ela falou que se tudo desse certo, a Regina ia viver. E aí eu tô pensando aqui com os meus botões de Cláudia Princesa Sabe Tudo. E estou chegando à conclusão de que claramente eu, o meu eu mais velho, não falaria que a Regina viver seria ela adoecer. Uhum. E morrer doente. E não faz sentido. Tem alguma outra parada aí que eu ainda... É. Exatamente. Então alguém tá mentindo. Tem um erro na Matrix. Aí ela fala, eu vou te matar aqui rapidão, só pra tomar teu lugar, pra tentar descobrir o que que acontece. E aí, a Cláudia só confia na Cláudia. É. Mas aí, ela percebeu que a outra Cláudia do Mundo 2 não trabalha que nem ela. Exato. E aí, o que que ela faz? Trabalha por duas. Exatamente. Aí ela fala, ah, eu vou te substituir porque você tá falhando aqui na Matrix. Aí pega a Pokébola. Aí ela vai pra casa da Eva. E a Eva sabe, né, gente? A Eva já olhou pra cara dela e falou... Não, não sabe não, Cris. Você acha? Não sabe não. Você acha que ela enganou real? Muito. Aí eu fiquei desconfiada da Eva. E aí você percebeu que a Eva é a atriz de cabelo branco com a peruca da... Sim. Com a sim, peruca sim. da Stranger? Com a peruca da Stranger. Enfim, ela olha e fala, tu não trouxe a Cláudia, não? Aí ela, não. Tá de boa. Noah tá lá tomando conta dela. Aí elas conversam e ela entrega pra Cláudia a planta da máquina do tempo. E ela fala, leva pra Cláudia, entrega pra ela levar pro Tannhaus, pra ele construir um negócio lá. E ela fala, não, pode deixar que eu vou fazer isso sim. E aí ela leva a planta e fica com ela uma pá de tempo. Fica muito tempo. Porque ela envelhece. É. Ela só leva a planta velhinha pro Tannhaus. É, cara, ela segurou com ela. É mó bizarro isso mesmo. Ela fez um plano... Cara, ela enganou mesmo. Ela enganou mesmo a Eva. É. Ela enganou todo mundo. Aham. Uhum. Então, a partir desse momento aí, eu acho que a Cláudia tá agindo por conta própria. Ela tem bom. O caderninho, mas ela tá fazendo o plano dela. Ela faz o jogo dela, entendeu? Ela faz o roteiro dela. Ela faz a série dela. É isso. Bom, 2041. Noah e Elizabeth saem de casa recolhendo roupa, Noah conta do paraíso de novo. É. E aí, quando eles voltam pra casa, a Charlotinha não tá lá mais, porque ela foi sequestrada pela Charlotona e pela Elizabeth. Mas tava bem óbvio tava isso, bem né? Óbvio tava isso. Bem, bem montadinho. Desde o começo, sim. Não era pra ter surpresa, era pra ser isso mesmo e tal. Tanto que foi bem rápido, uh-huh. nem teve drama essa cena. Nossa, eles voltaram. Esse carinho. É, muito não, difícil, e assim, né? É legal porque assim, a Elizabeth pega o bebezinho. É. E a Charlotte fica olhando e falando, cara, era isso que faltava eu saber da minha história. É. Só faltou isso. É. Então, a gente estourou agora com o sol. Ah, sim. O sol nasceu e é isso que... Mas é verdade. A Charlotte sente quase que um prazer ali de vida, né? É. Realmente. Bom, essa parte, ela é bem seca, assim, eu achei da série. Porque considerando a emoção que a Charlotte tinha de conhecer o seu passado, cara, quando a Elizabeth pega, ela sabe que ela tá sequestrando dela mesma, então isso torna, acho que, tudo muito pior pra ela. Mas quando a Elizabeth com o Noah voltam pra casa, é tudo muito rápido, né? O Noah sai e fala assim, ah, eu vou lá ver o que que tá acontecendo. Ele sai, vai lá, ameaça o Stranger, dedo na cara... Tu me traiu, bem que o Adam me falou. Nossa, mas esse ator é ótimo pra fazer cenas de raiva. Ele cuspiu muito na cara dele, tu viu? Muito, muito. Fiquei com nojo aqui em mim. Mas ele cuspiu pra caramba na cara. Nossa, mas ele faz muito bem, assim. Ah, lembrei de um negócio que eu queria falar, que eu não anotei. Você reparou que o cabelo do Jonas, do futuro que tá trabalhando com a Cláudia, o Jonas novinho que tenta se matar, tá preto? Reparei. E o cabelo da Charlotte tá preto?
a Charlotte Futuro, que tá roubando a criancinha com a Elizabeth. É verdade. Tá aqui. E o cabelo do Stranger... Aqui, ó, tá preto. Então, tá preto. E o cabelo do Stranger tá escuro. E as pessoas tinham dúvida com relação a mudanças de características físicas. Eu acho que isso é viagem no tempo que faz. Eu acho que é... Das alterações físicas. É a época pós-apocalíptica. Ah, porque tá caindo a radiação, eles estão tomando aquelas cinzas caindo sem parar. E aí o rosto fica queimado. Queimado. Eles ficam com o cabelo mais escuro, pode ser tudo resultado da radiação. É, então. Eles estão zoadaços. Eu reparei isso no episódio, mas eu esqueci de anotar. Caraca, tô... Tal. Muda a cor de tudo, cara. Aí, é bem cor bizarro. De olho, cor de tudo. É, muda tudo, isso muda aí. Tudo. Bom, mas ele cospe aí no Yonas, nossa, achei muito. Meio bizarro. Só que daí ele já vai pra 1920. Uhum. Então, assim, acabou o Noah no futuro. Não, não. Ele cospe no Yonas, volta pra casa. Sim. Promete que vai recuperar a filha e trazer de volta. Volta, né? Vou comprar cigarro e... Pega vou o caderno. Sim. Que esse caderno é o caderno sem página. É, já é o caderno do Peter, né? É. É o caderno do Peter que ficou com a Elizabeth. É verdade! Ué, não tinha como ser outro caderno esse daí. Eu já tava aqui falando... Cara, eu tava pronto pra falar assim... É o caderno sem página e a gente não sabe como chegou nele, já sabe assim. Ah, tá. É gente, o do Peter. É o do Peter. Que a Cláudia Velha entregou pra ele em 2019. Exato, no dia 4 de novembro. Muito doido. Bom, 2052. Cláudia Velha está conversando com o Stranger sobre ele finalmente ser capaz de mudar alguma coisa. Gente do Ela céu. Guia ele até o relojoeiro pra consertar o aparelho, aparatos, né? E entrega o livro do Tannhaus pra ele. Isso. E ela fala que, enfim, ela tem que começar a missão dela. E ela fala pra ele nunca perder a esperança. E aí entra toda a sequência de acontecimentos. Não, antes ela arranca as páginas do livrinho dela que tá inteirinho. E entra a sequência de cenas da primeira temporada. Eu anotei aqui que tem a Cláudia, o Jonas Stranger e o Noah. Tem ali, focado neles um pouquinho, os flashbacks, né? É, depois tem o Noah com o Bartosz, a Cláudia, que aí é a primeira vez, teoricamente, do Noah ali trabalhando, né, no futuro. A Cláudia enterrando a máquina do tempo em 53, porque ela já tá velhinha. É. Então ela já faz isso a partir desse momento. O Jonas entrando na caverna pela primeira vez e o Stranger olhando, que ele tinha acabado de chegar em Winden, até o dia do bunker. Em que o Noah matou a Cláudia, o Stranger tá com a Hannah, chegando em casa de novo. Ah, é muito legal, é poesia isso. O Noah tá com a Charlotte, a Cláudia com a Regina pré-apocalipse, o Noah com o Adam, o Jonas no lago, vendo o Jonas do lado da Martha, a Agnes matando o Noah mais novo começando tudo de novo, a Martha e o Jonas no dia do apocalipse, né, em que ela morre, o Noah no bunker, o Adam matando a Martha, o Stranger viajando para 1888 com o Bartosz, a Francisca e o Magnus, e o apocalipse acontece. O que isso quer dizer? Tudo que a gente viu na primeira temporada foi o primeiro ciclo. Isso. Na segunda temporada, a gente entendeu como esse primeiro ciclo se estruturava e eles estavam se preparando para o último ciclo, que era o apocalipse. Que iniciava no apocalipse. E depois do apocalipse. Nessa terceira temporada até agora, a gente viu o último ciclo acontecer. É. Tudo que aconteceu depois do apocalipse. Tanto de Eva quanto de Adam. Nesse momento, o que a série quer contar pra gente é que a Cláudia está startando o primeiro ciclo de novo. Só que ela tem planos. Obviamente ela tem planos. Porque ela quer quebrar o ciclo que nem todo mundo, porque ela quer que a Regina sobreviva. Exato. Então ela não vai fazer esse ciclo se repetir pra Regina ficar com câncer de novo e morrer na mão dela. E é aí que tá minha curiosidade. Como que a série vai fazer isso em um fucking episódio? Barão, eu te odeio, mas eu te amo. Porque é um episódio. Porque esse ponto que a gente tá agora, a gente já tava. Ah, mas não. Mais ou menos. Tem uns negocinho ali. Ah, eu achei... É tipo uma dança. É, mas... Ela fala... É...
É tipo uma dança. Você faz aulas de dança. Aí o professor de dança fala assim, ó. É assim, assim, assim. Você tem esses quatro passos básicos aqui que você tem que fazer. Sim. E aí você fica, ah, tá. Quatro passos básicos. Dois, três, quatro, aí três. Você passa 33 anos fazendo quatro passos básicos. E fala, cara, não sai disso. É. Eu nunca vou não fazer nada diferente. E aí ele te mostra como é que você, depois de 33 anos, você faz aquela parada de uma forma maestral. Sim. E aí você percebe todas as nuances, sempre como vai repetir. É aquilo, sim, tipo, tá fadado a repetir, tá fadado a ficar na mesmice. Sim, eu Se concordo. Se não fosse a Cláudia. Eu concordo. Só que você também concorda que nesse momento, todas as informações que a gente recebeu, elas preenchem lacunas de tudo que a gente já sabe? Aham. Mas então, mas eu acho que a intenção é a gente eu achar que viu continuar. Tudo. É, mas eu acho que é isso. Só que na minha cabeça falta muita coisa. E a minha preocupação é que falta um episódio. Falta muita coisa pra mim. Cara, eu já vi tudo. Eu não sinto que falta muita coisa. Eu já vi tudo. O que for apresentado pra mim vai ser um desfecho. Mas, tipo, eu saber como funciona esse ciclo é porque, assim, mas a gente tá vendo... Mas eu quero quebrar um ciclo. Exato, mas eu acho que essa que é a enganação. Quebrar a gente vê, desde a primeira temporada, o Adam falando que vai quebrar o ciclo. De diversas formas. A Eva também falou, né? Aí, nessa terceira, a gente tá vendo a temporada inteira a Eva falando a mesma coisa. E tu fala, cara, peraí. Tá um tentando quebrar o ciclo, mas o outro impede que ele quebre o ciclo. Sim. E aí entra nesse loop. Então, não é nenhum deles dois. E eu tô satisfeito, porque eu descobri isso no episódio anterior. Entendi. A parada de... O Adam já colocou todas as peças dele, agora eu vou colocar as minhas. Tipo, é um travar o outro. É, um travar o outro o tempo inteiro. Bom, vamos para a casa da Eva em 2053. Bora. Estamos lá naquele futuro pós-apocalíptico bizarro. Bartosz e Marta chegam lá e ele diz que elas vão salvá-los, que elas são a luz. Então, ele já tá mega seguidor da Eva. Já é louco da luz. Não é estranho sentir aversão justamente às pessoas que são mais parecidas com nós mesmos? Eva diz pra Marta e é a mesma frase que o Adam diz pro Jonas no início da segunda temporada. Pra mostrar que eles são iguais. A Eva entende? A Eva fala assim, eu passei 66 anos pra entender o que o meu eu mais velho queria. E hoje eu entendo. Eu não caio mais nesse papinho de que vocês estão entendendo alguma coisa, não. Porque o Adam tá lá, no outro mundo, falando também pra Marta assim, demorei 66 anos pra entender que eu tinha que te matar. Não. Vou te matar porque eu tô entendendo. Também. Ninguém tá entendendo nada nessa bodega dessa eles série. Eles entendem. Não tá entendendo. Só que eles estão achando que estão caminhando pra um lugar, mas não estão caminhando pra lugar nenhum. Porque eles não estão entendendo. É tudo burro nessa série. Não tem um candango inteligente. Quer dizer, tem uma. Cláudia, a princesa sabe tudo. Só ela pensa nessa história. Bom, a Eva então diz que entende, o que é, né? Muito óbvio desde sempre. Sim, a Cláudia sempre pensou, gente. Ela sempre foi um diferencial na série. Exato. Aí ela fala, há dores que não podem ser esquecidas. Isso. Elas nos marcam por toda a vida. Aí ela pega uma faquinha e talha a cara dela mesma. É tudo doido nessa série, esse povo. E ela corta de qualquer jeito, porque ela sabe que não vai cegar. Né? Não, ela tem a cicatriz. Ela sabe que não vai cegar e ela sabe que vai ficar direitinho, né? Uhum. Na maquiagem. Ela vai fazer isso. Qualquer jeito. Eu achei bizarro, nível grotesco isso, gente. Então. Ninguém tá entendendo. Aí, o que nada. Que acontece? A Marta... Uhum. Que não levou o Jonas e que voltou com o Bartosz. Sim. É a Marta que mata o Jonas. Porque ela tem essa cicatriz a aqui, Marta... ó. A Marta. Fala de novo. A Marta. Uhum. Tem... Se dividiu. Tá. Uma Marta foi pegar o Jonas e levar pro mundo 2. E a outra Marta, o Bartosz apareceu e falou assim: não vai não, volta! Isso, isso. Essa Marta voltou. Sim. A Marta que vai levar o Jonas pro mundo 2 é a Marta que morre nas mãos do Adam. Sim. Ah, mas a Eva fala, se você escolher o lado da luz agora, vai dar tudo certo. Você vai viver, vai ser lindo. Agora, se você escolher o lado da sombra, que é o lado do Adam, tu acaba morrendo. Exato. Então é isso daí. A gente já viu os dois destinos. E aí, o que que acontece? A Marta inocente, que vê o Jonas morrer pelas mãos dela... Sim, a ingênua. A ingênua...
É tipo, ela acabou de ver. Tipo, cara, ela acabou de ver. É. Aí ela cortou o cabelo dela, foi lá tentar salvar falar o Jonas e voltou. É, sim. Tipo, não tem nenhum dia que ela viu o Jonas morrer. E é por isso que... É, a feridinha dela tá fresca ainda. Ó. E é por isso que na hora que ela dá o tiro no Jonas, que as duas Martas mais velhas saem, e ela fica tipo... Gente, eu fiz. É. Aquela trava é por isso. É surreal, né? Verdade. Eu acho que não vai nem mostrar. Eu acho que já, tipo, já entendemos. Já vai ficar subentendido. É. Bom, no futuro do Mundo 1, em 2053, a gente vê o Adam novamente derretendo a Martha, né? Tipo, ah, vou fritar aqui a Martha, que eu não gosto dela, não. Que eu acho que o que, que eu vou fazer? Eu vou matar a matéria que tá na barriga dela, que é o infinito. Que dá tudo explode tudo, e acaba com tudo. E aí todo mundo some. Aí no mundo some. Tu não tinha entendido depois de 66 anos, amigo. Tu já não tava sabendo de tudo da série. Ah, sabe? Bora dessa. É engraçado. Falta um episódio e esse povo não entendeu ainda. Que a matéria escura engole a Martha, ela acaba, a matéria escura desaparece. Olha, parece desenho animado essa cena. A matéria escura desaparece, aí o Adam... Olha pra mão. Não, ele não... Ele fecha o olho pra ele sentir o impacto. Aí ele não sente nada. Aí ele abre um olho assim e fala... Eita! Eita. Eu tô vivo ainda. É? Ele tipo adora ir no Procurando Nemo. Mas ué! Ele fez um... Mas ué! Não, ele vai tipo... Ô, consciência, eu morri? É. Aí chega a princesa, sabe tudo e fala... Não! Óbvio que não, seu idiota! Novamente, você é um burro xexelento. Xexelento. Ela chega até ele e ele fica com cara de eu não tô entendendo nada. Mas sabe por que ela foi procurar ele? Porque ele é burro. Não. Por quê? Porque a última ordem que a Cláudia do Mundo 2 deu foi... Não acredite no Adam. Sim. Ele vai te trair. E blá, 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 blá. E ela acreditou nesse papo o tempo todo. Nesse ponto da história, quando ela viajou pro Mundo 2 e matou a outra Cláudia, ela falou, não, eu vou passar a questionar tudo. Sim. E ela questionou, inclusive, isso. Então, ela vai atrás dele e a gente vai descobrir qual é o plano da Cláudia. Pelo amor de Deus. Porque eu não fiquei barã, eu estou até aqui, são 9 horas da manhã. Eu estou acordada, literalmente... Eu estou acordada há 24 horas, estamos criando conteúdo sobre essa sua série, entendeu? Eu terei que ir dormir agora, porque meu cérebro está dando piti já, que ele está falando, Cris, chega, não estamos tendo condição. Não dá mais. Daqui a pouco eu volto, sim. A gente vai assistir o último episódio, porque eu preciso dormir antes de ver o último episódio. Para entender. Eu preciso ver direito. Isso. E aí eu volto e a gente faz o vídeo e posta para vocês. Vou deixar um recadinho no grupo do Telegram, vou deixar um recadinho também aqui. Ah, tem o grupo aqui do Telegram. Tem muita gente que tá assistindo nossos vídeos e não sabe. Sim. A gente tem um grupo no Telegram com vários fãs de Dark. Sim. Então vai pra lá também. Bom, os links desses vídeos estão todos aqui no, na descrição, toda a temporada. Tem também no nosso Clubinho Dark lá no Facebook. Tem o Clubinho Dark no Telegram e tem no nosso Twitter, @coxinhanerd. Boa! Então siga tudo, fiquem à vontade, que agora a gente precisa realmente apagar os sistemas. Pit stop. É um pit stop. A gente vai dar um pouquinho, acorda de novo. Lembrando que hoje ainda, às 22 horas, tem live aqui no canal. Na comentando tudo sobre a terceira temporada. É como se a gente tivesse comentado pouco. Exato. Beijo pra vocês, obrigada por chegarem até aqui na Maratoxinha e até a próxima. Tchau! Tchau!